Confira as principais cotações da semana do agronegócio. Arroz para-parbolizado e arroz branco abrem a semana em R$ 43,00 o saco de 50 quilos. O quilo do boi gordo à vista está em R$ 5,00 e a vaca gorda em R$ 4,50 o quilo, segundo a consultoria Zunga Agronegócio. A diferença de R$ 4,00 em relação à última cotação divulgada no fim do mês de fevereiro é natural, segundo economistas da área, em virtude do início da safra 2016-2017. Toda semana você confere aqui na Lagoa TV as principais cotações. Fique ligado na nossa programação.